Olá, criança, olá, família, tudo bem com vocês? Hoje é sexta-feira, aulinha da tia Binha, não é? Nós estamos agora no mês de março e essa semana nós vamos trabalhar a Semana da Mulher, certo? Vamos caprichar na atividade, fazer bem bonito, mas antes a tia vai acolher vocês cantando e fazendo a oraçãozinha. Tá bom? Vamos fazer a oraçãozinha voltada para a mulher. Vamos agradecer a Deus, porque a mamãe é mulher, a vovó é mulher, a titia é mulher, tá bom? Vamos lá junto com a tia, bater palminha, para trabalhar também nossa coordenação motora, tá certo? Vamos lá. Jesus Cristo está passando por aqui. Bate palma bem forte. Jesus Cristo está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma, a tristeza vai, a alegria vem. Quando ele passa, tudo se transforma, vem trazendo bênçãos pra você, pra mim também. Amém. Agora vai colocar assim a mãozinha posta. Vamos lá, mamãe, papai, quem estiver com você, tá bom? E vamos agradecer a Deus, né? Pela mulher que vocês têm em casa. A mulher mamãe, como a tia falou. A mulher vovó, tá certo? Vamos pedir assim, papai do céu, que dê muita saúde, sabedoria, paciência, tá bom? Vamos lá, baixa a cabecinha, fecha o olhinho e vamos dizer assim. Meu anjinho da guarda, meu bom protetor, guardai minha alma para o nosso Senhor. Amém! Criança, agora é hora da atividade, tá certo? A primeira coisa que vocês vão fazer é o nomezinho de vocês. Capricha no nome de vocês. Viu, mamãe? Se não souber colocar o nome, coloca os pontilhadozinhos e deixa eles cobrir bem bonito, certo? Porque senão você pega a tarjetinha, o nomezinho dele e deixa ele fazer sozinho. E hoje nós vamos trabalhar a primeira letrinha da palavra mulher, certo? O que é que vocês vão fazer na letrinha M? Vocês vão enfeitar. Vocês podem pintar com lápis de cor, com tinta guache, pode fazer um monte de bolinha colorida e colar, pode cortar papelzinho e colar. Usa a criatividade de vocês, tá bom? Vocês são muito criativos, tá certo? E na segunda questãozinha, vocês vão treinar, escrever a consoante M, tá certo? A palavrinha mulher, que é a primeira letrinha, tá bom? Vamos lá com a tia, pega o dedinho indicador e vamos lá, ó. Você vai subir, vai descer, vai subir e vai descer, viu? Você vai treinar. Dentro do círculozinho você vai colocar a consoantezinha M, tá bom? Depois tira a foto e manda pra tia. Aí você pode pintar também a figurinha da mulher, que tem ao lado da letrinha M, tá bom? Capricha na atividade, certo? Tchau, até segunda-feira.